Esse é o kit for boys. For boys. Okay. 1 a 8 só masculino. 1 a 8 só meninos. Isso. Tá. Kit com 100 conjuntos. Com 100 conjuntos. 18,50. Ele tem com capuz e sem capuz. Com e sem capuz. Com e sem capuz, tá bom? Só lembrando do 1 a 8. Do 1 a 8. 1 a 8 com? 100 conjuntos. Com 100 conjuntos. For boys. 18,50. For boys. For boys, 18,50.